É uma honra ter a atenção da sua alma, do seu coração ou da sua mente. Estamos juntos porque a geometria sagrada nos trouxe aqui. Então, nada é por acaso e tudo tem um propósito. E hoje temos a oportunidade de entrar em contato com um mantra especial. Porque nós, como disse Paulo, que Deus, o reino, está dentro de cada um. E a Bíblia deve ser lida, quando se fala em reino, consciência. O reino é a consciência. O reino é a possibilidade de nós estarmos cada vez mais nessa consciência plena, né? Então, Deus está em mim, o divino está em mim, não há dúvida. Paulo disse, todos os mestres disseram isso. Aí, a próxima pergunta. Eu estou no divino? Divino, Deus derrama todos os dias a sua luz dentro de nós. Eu estou nessa luz? Ou quanto eu estou nessa luz? Quanto eu realmente sinto ser um com a luz divina? Vários lugares dizem somos um. Claro que somos um porque somos a plenitude divina. Porém, enquanto nós não temos a consciência plena do um, somos partes. Imaginamos que somos separados de Deus. Esta é a tristeza que nos foi ensinada nesses milhares de anos, que estamos separados do divino. Mas o divino não está separado de nós. Nós é que poderemos, por momentos, por tempos, nos sentirmos separados, porque nós nos distanciamos. Mas a luz continua em nós. Então, este é um mantra que resgata as ligações. Vamos fazendo o mantra. Olhos fechados, até melhor. Para você sentir a sua essência. Então, se você também quer ajudar as pessoas a se auto-iluminarem, por favor, compartilhe esse vídeo. Faça comentário, um comentário qualquer. Porque, vou repetir como sempre repito, o Google, quando há comentários, quando há o likezinho, ele entende que o vídeo é importante para as pessoas e distribui. E aí os anjos entram e eles distribuem para quem precisa. E como eu sempre digo também, eu tenho milhares de depoimentos que dizem, Américo, eu recebi, quando abriu o celular, exatamente na hora que eu precisava. Então você está recebendo esse vídeo gratuitamente. Como é que você paga isso? Porque todo o universo é equação de energias. Se a gangorra desce, a gangorra desce, ela precisa, para subir, ter o mesmo esforço. Compartilhe. O ato de compartilhar é um ato de boa vontade. Todo ato de boa vontade, eu vou repetir isso no final para ficar bem gravado, cria, que os anjos disseram, um campo de mérito. Uau! Então, nessa boa vontade que você está fazendo agora, o mantra está criando um campo de mérito para você, independentemente do que aconteceu ontem, há 10 anos atrás. É o agora absoluto. Você cria um campo de mérito. Esse campo de mérito é que vai fazer com que os resultados aconteçam para você. E para isso é entrar no reino. O reino é a nossa consciência. Quanto mais nós entramos, mais nós sentimos todo o ambiente criado para nós na luz divina. Que nos habita, mas nós precisamos habitar nela. É assim, só onde há consciência, há presença real. Senão fica em potência. Há uma potência, uma potência, uma potencialidade da luz. Mas você precisa ter a consciência dela para lhe dar vida física. Assim é. O mantra vai aparecer escrito como se fala.
e não como se escreve em sânscrito, né? Em homenagem ao mantra em sânscrito, eu vim aqui, ó, também daqui atrás, nós temos uma estela que é lá do Tibete, é dos monges do Tibete. E tem ali, você pode ver algumas letras em sânscrito, porque elas criam um campo. Junto com o campo da nossa fala, do mantra, nós estamos amplificando o nosso mérito. As letras em sânscrito são um dos cinco idiomas, alfabetos sagrados que acessam a luz. Então, não é à toa que nós estamos aqui, nesta sala de meditação, exatamente onde está este mantra escrito. Não é isso que eu estou falando, mas um mantra que é Om Mani Padme Hum, que é a essência. É aqui a nossa chama trina, é no coração, no cálice que a gente recebe todos os outros mantras. Então, é realmente uma honra nós podemos agora fazer juntos este mantra. Vamos lá. Kansa Hansa
Esse é um mantra que faz com que nós entremos em nós, na nossa câmara secreta, onde temos a partícula divina, e sejamos essa partícula em plena consciência. Nós já somos, mas não somos em plena consciência. Então, nós damos, ao fazer esse mantra, uma oportunidade. Não é mágica. Você vai fazer uma vez e pum. Mas é magia. Magia, ela vem da palavra magna, que significa a totalidade. Isto é magia, a totalidade. Então faça algumas vezes, para que cada vez que você fizer, você entra num campo de auto-percepção. Eu recomendo que você faça esse mantra com os olhos fechados, para sentir sua essência interna. E aí você ouve o som do silêncio, que é o todo divino, que é o toda, que é toda a essência do nosso ser de verdade, ser o que nós somos, ou seja, a presença do eu sou o que eu sou. Foi uma honra ser um com você e com Deus nesse momento. Até o próximo encontro, nas câmaras internas ou nas câmaras externas. Cada vez que nos encontramos, criamos uma oportunidade, um campo de mérito. A nossa boa vontade ao estar aqui, e só estão aqui comigo aqueles que deveriam estar, aquelas que deveriam estar, nem mais nem menos. Porque nada é por acaso. As almas que recebem o chamado vão para o sopé da montanha para subi-la. Então é uma honra estarmos juntos para podermos exercitar o ser um com todos, que na verdade é apenas o que Jesus falou: amar o próximo como a ti mesmo, significa eu sou um igual a esse um que está na minha frente, né? Então é o Namastê, em Lhakse, todas as expressões que nós já demos e todos os povos que, na boa vontade, viam o outro como a si próprios. É assim que nós vamos, de fato, ser um com Deus, porque Deus já é um conosco. Nós só precisamos
acender essa consciência, aceitar, autorizar. E assim, a cada dia, a nossa quantidade de luz interna aumenta. Mas ela aumenta porque nós vamos tirando as cobertas, porque ela está lá, integral, plena, porque esta é a bondade divina. Mas pela vida a gente vai colocando uma coberta de medo, outra coberta de dúvida, uma coberta de preocupação, de pessimismo, e vai diminuindo a intensidade externa para esta vida da luz. Mas a boa notícia é que a cada encontro a gente recupera uma parte maior dessa luz. Até o próximo encontro.